wonderful time. Hello guys,
Lavou as coisas todas. Thank you.
Ah, estás tu com as tuas coisas, olha aí. Thank you.
Passar para todo mundo continuar.
Mas eu conheço alguém que já tem dúvidas.
tem rapariga, eu já a conhecia. Mentira. Thank you.
Sombra. E saiu uma que não tem nada. Era no dia 4, bem no dia 4, e ainda dia, vlakbij deze brug. Ik dacht hier nou ook al wat van.